Aqui é cada qual com sua droga e crença. Pensa onde o diferente morre, sem fazer o que gosta e se afoga na indiferença. Religião virou um estado, vendo fiel como torcida organizada, ganhando igual o crime organizado. Pai, me perdoe se eu não fui tão crente, por querer saber demais e saber que quanto mais nós sabe, menos nós sente. É quente o questionamento espiritual, me fez crer que geral tem um pouco de Judas e Jesus em potencial. Batalha dos estudantes e todo mundo ama. Eita caralho, batalha dos estudantes é a mais brava da cidade. Só tapa de qualidade, só tapa de qualidade. Eita desgrama, de fase cê não passa. Desgrama, leita desgraça. E eu lembro de rubaba, mas eu te odeio desgraça. E cê não tá entendendo, te odeio de graça. Porque pra ouvir seus versos, certeza ninguém paga. Então cala sua boca, parceiro, cê tá tirando. Eu chego fazendo freestyle e tô improvisando. Porque cê tá ligado, sua rima vai ser sem nexo. Tipo Baco, minha vitória vai ser mais gloriosa do que cigarro depois do sexo. E você não tá entendendo, você não tá pegando. Por isso que eu te mato no flowzinho que é insano. Cê fora pra minha cara, na verdade pode tá desmerecendo. Eu sei o que eu faço e não faço, eu tô vivendo. Demorou. Cê fala até de cigarro, porque cê é o neutro. Porque você é de Instagram, porque você só vive de filtro. Essa cê não pega, esse é o crime igual o Instagram. Pegue seu talento e arraste pra cima. Ei, cê não sabe de nada assim. Falou do bagaço do blues, agora eu vou falar pra tu. Porque é bagaço do blues, mas cê come babalu. Ou seja, agora você tá com o bagaço do blues. Ei, cê não entende agora sim. Cê sabe que agora MC Ori incorpora Saiyajin. Porque agora nós esculacha, me chama de desgraça. Se eu fosse o cara que sofresse de autoestima baixa. Vocês ouviram as rimas, família? Quem começou foi a Cista Ali. Foco na votação. Barulho pras rimas da Cista Ali. Uou! Barulhos, barulhos pro Iori. Uou! Iori 1-0 e tudo que vai volta! E aí, vamos continuar naquela vibe que tava mil graus desde o morre começo. Não, geral, família, com a mão pra cima, família! Uou, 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 mas é cachorro vira lata e mija no idente, o que vocês querem ver? Sangue! Só levanta a mão quem passou desodorante, o que vocês querem ver? Sangue! Eu falei de Instagram, eu vou te responder. É igual Instagram, porque minha punchline é direct em você. Ei, você não entende nada assim. MC Yuri vem chegando agora, incorpora o Saiyajin, tá ligado? Sua rima é brincadeira. Aqui eu gasto a onda e o tapete do Aladdin já virou seda. Só que cê sabe aqui, eu tô tranquilão. Porque cê aparece água viva do espanta tubarão. Qual que é a fita? Você não arruma nada. Sinceramente, hoje minha rima é só levada. Falei do espanta tubarão, eu peço que amplifique, porque eu ando de skate, espanta tubarão, manda um flip. Tipo o bagaço do blues, cê sabe que é o corre. E hoje eu vou brilhar mais do que a porra dos girassóis de Van Gogh. E você não entende, e você não pega, porque cê tá ligado que hoje eu causo seu fim. Porque cê pode até falar de bafo, é os bafos dos deuses, eles têm medo de mim. E você não tá entendendo, tio, por isso que eu te mando lá pra puta que pariu. Porque cê tá ligado, cê falou de espanta tubarão. Eu só sou MC, espantando MC cuzão. E você... Então tira sua touca, porque cê sabe, pode falar disso quem quiser que eu vou além. Eu sou esperta o suficiente pra não me comparar a ninguém. É isso, rapaziada. Voto com consciência sempre. E é isso aí. Barulhos, barulhos pra quem gostou das rimas do Iori. Uou! Barulhos pra quem gostou da rima da Cista Ali. Uou! E vocês querem ver o quê? Terceiro! Quer ver sangue no terceiro? Aí! Derruba o guardinha, ajuda o ambulante, o que vocês querem ver? Sangue! Derruba o guardinha, ajuda os ambulantes, o que vocês vão ver? Sangue! E aí?
Cê falou de água viva, tá ligado que aqui é o corre. E com você rimando, até a água morre. E cê não tá entendendo, porque você é toca. Por isso quando eu falo, cê é cuzão e cala a boca. Tá ligado de água, eu vou avante. Porque cê é bom de decorada, ou seja, é bom na fonte. Essa você não pega, é bem assim. Eu vou chegando, tá ligado, você rima em foco do dia. Cê falou de água, tipo mineral. Mas cê sabe, meu mano, que meu rap é verdadeiro. Tipo mineral, e eu sou mina, todas as minas são gerais. E rimando assim, eu preferia o mineiro. Mineirinho pode pá, mas eu prefiro eu. Agora vou te explicar que agora cê perdeu. Falou de mineral, eu sou freestyleiro. Ninguém te assiste porque é chata, cê é o domingo caminhoneiro. Quero que se foda, olha a nova era. Você não é mineiro nem maneiro, então maneira. Porque você... Porque eu chego mandando rima firme. Como cê vem falar pra mim maneirar? Esse é o beat, cê vai falar pra maneirar. Um poeta nunca tem limite. Aê, não arruma nada, é bem assim. Pode ir pra gastar onda, tá tranquilo. Pois na rima é nóis que tá. É, mas sabe que eu chego pra somar. Não é questão de ter limite, é me conhecer e saber até onde eu posso chegar. Então entende, e hoje aqui no fim, cê é o quê? O MC Tintin? Cê pode chegar ao lugar que cê quiser. Você pode chegar no lugar que quiser, não manda o adversário pra puta que pariu. Porque é de igual quebrada, você tem que focar no seu sucesso. Igual quebrada, assim você vai ter um bom sucesso. Eu moro lá em... Pesado, hein, quebrada? Segura a votação, hein, você. Vamos aí, mano. Popô. Barulhos, barulhos pra quem gostou das rimas da Cista ali. Barulhos, barulhos pra quem gostou das rimas do Iori. Eita, tá difícil, hein? Vamos tentar decidir? No grito? Se está ali! Uou! Iori! Uou! Vamos lá, vamos lá. Levanta uma mão e segura pra cista aí, que todo mundo tem que ir embora hoje. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30 mãos, cista. Levanta uma mão e segura pra quem gostou das rimas do Iori. É isso, pode firmar. Firma. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, 14, 15, 16. Aê.